Guarda estranha. Pode. Não quer cá não. A gente não água aí quando encosta na fogueira. Uma capa desse trem, né? É tirando fatinha comigo com ela. Deixa eu tirar. Deixa eu tirar. Tô querendo tirar aqui. Deixa eu tirar fatinha. Você vai ela e ela daí, porque ela eu tô morrendo pra ela. Só não foi nada agora. Ai? Deixa eu filmar aí. Deixa eu filmar aí. Filmou? Filmou? Você me mostra agora, viu? Liga ela aí. Ó. Liga lá pra rua. Lá na rua. Então. Ela tá lá. Liga isso lá de fora. Ô, Alan. Liga lá de fora da calçada lá, ó. Ela tá falando, né? É, lá de fora. Ah, hoje eu não passo o seu som, toma esse dedo. Arruma a caca. Você continua mexendo. Tirou a fatinha, depois você vai lá. Chifre, eu tomo esse dedo. Ela fica na fadeira. Ó, babu é tudo. Nossa. Vai falar lá. Que bagunça. Tirar! Eu tô filmando, né? Ah, Deixa eu filmar. Deixa eu filmar ela. Deixa eu filmar ela. É bonito, né? Ninguém vê, né? Tem gente sem não.